Virtude Maria José. Estou no meio de vós como aquele que serve. Esta afirmação de Jesus sempre me motivou na vivência de minha vida cristã. Inspirado nele, em Jesus, esforcei-me em viver para servir. Como leigo nesta paróquia de Araci, como consagrado religioso vocacionista e padre, e como cidadão. Agora, desejo continuar vivendo assim, neste novo ministério que a Igreja está me confiando, na prelazia de Taquaquiara, na Amazônia. Quero ser um bispo servidor do Evangelho de Jesus Cristo para a esperança do mundo, como é intitulado uma exortação apostólica sobre a vocação do bispo. Busquei até hoje e quero continuar buscando servir com alegria, como nós rezamos hoje no Salmo 100, versículo 2. Servir com alegria a Cristo, ao seu Evangelho, ao seu reino, ao seu povo, os injustiçados, os que têm a vida ameaçada. Eu fui consultado no dia 4 de abril. Estava no retiro mensal do nosso vocacionário São José de Riachão do Jacuípe. Estava rezando na capela do Bom Jesus em pé de serra. Pedi um tempo. Precisava rezar, refletir, ouvir a congregação da qual faço parte. Falei por telefone com o padre geral, que acabou de falar aqui, o padre Antônio, que me incentivou a dizer sim, dizendo que já tinha dito o sim da congregação na consulta que ele recebeu. E até brigou: diga sim por obediência. Falei por telefone com o nosso padre provincial, o padre José Carlos. Partilhei minha preocupação com a quantidade de religiosos na nossa província vocacionista aqui do Brasil. Mas ele disse que eu deveria dizer sim, que nesse novo ministério eu poderia servir em nome da congregação e da província vocacionista do Brasil. Depois de rezar e refletir, embora ainda meio assustado, mas lembrando-me do que nos ensina Paulo, a nossa capacidade vem de Deus, 2 Coríntios 3:5, e de que este ministério é serviço, como nos ensina Jesus com suas palavras e com suas ações, eu decidi dizer sim. Dizer sim para viver o carisma vocacionista do terceiro campo de ação, a missão. E fazer isso através desse novo ministério da Igreja. Eu peço humildemente que rezem por mim, para que de fato eu esteja no meio do povo de Deus, da prelazia de Itacoatiara, como aquele que serve, seguindo meu Mestre Jesus, ele que é o bom pastor. Eu peço que reze por minha família. Foi dela que recebi a base de minha vida cristã. Aproveito para louvar e bendizer a Deus por minha família Lisboa Oliveira. E faço isso lembrando do meu pai Alfredo, de minha mãe Antônia, já falecidos. E saúdo todos vocês, meus familiares, aqui nas pessoas dos meus irmãos Anivaldo e Alfredo e de minhas irmãs Marié e Eves. Quem é da família Oliveira? Dá um sinal para o pessoal saber que é este ramo, né? Que nós viemos. Peço que rezem por esta paróquia Nossa Senhora da Conceição do Raso, onde eu vivenciei até os meus 22 anos a minha vida de fé e de igreja, atuando pastoralmente como leigo. Eu quero louvar e bendizer a Deus por esta paróquia na pessoa do nosso querido padre Oswaldo, o meu pároco, já falecido,
que foi meu pároco dos meus 5 anos até os 22, quando eu fui para o vocacionário. E saúdo a tantos leigos e leigas desta paróquia que comigo, né, vivemos aqui essa experiência de fé, passando aí em tantos rostos daquele tempo, com quem eu convivi no grupo de jovens, na catequese, no grupo de teatro, na liturgia, na comunidade eclesial de base do Matadouro, no curso de igreja e no CCV, o curso de conscientização vocacional. Peço que rezem pela congregação vocacionista, a sociedade das divinas vocações, minha família religiosa, cujo carisma é ajudar na santificação das pessoas, suscitando e cultivando as vocações para a igreja. Foi desta congregação que eu recebi as condições para ser consagrado religioso e padre. Quero louvar e bendizer a Deus pelos religiosos, religiosas e apóstolas vocacionistas, na pessoa do nosso querido fundador, que está aqui, o seu padre, aqui desse lado, o bem-aventurado Justino Russolino. E quero saudar a toda a família vocacionista, na pessoa do padre-geral, padre Antônio Rafael, seus conselheiros, Giovanni, Salvatore e Armando, na pessoa do nosso provincial, padre José Carlos, e dos seus conselheiros, Alessandro, Carlos Valério, Danilo e Albino. Quero agradecer aos vocacionistas, meus orientadores vocacionais, na pessoa do padre José Lisboa, já falecido, que foi quem deu me deu as primeiras orientações para um discernimento vocacional no CCV aqui nesta paróquia. Quero agradecer aos meus educadores vocacionais, na pessoa do padre Nicola Carandente, meu primeiro formador na congregação, que está aqui conosco nesta celebração. Então, gostaria que a família vocacionista também pudesse dar um sinal para quem está aqui saber, né, as irmãs, as apóstolas, os irmãos vocacionistas. Eu quero louvar e bendizer a Deus pela vida consagrada religiosa, especialmente com quem tive o agradável convívio na CRB Regional Salvador, Bahia, Sergipe, que é da vida religiosa, né? Um meu abraço e meu agradecimento. Quero louvar e bendizer a Deus pelos que se dedicam ao trabalho vocacional, especialmente com quem tive a alegria de conviver nas EVPs das paróquias vocacionistas e no IPV, no Instituto de Pastoral Vocacional. Quero louvar e bendizer a Deus pelas paróquias vocacionistas, onde eu busquei servir como vigário, colaborador e pároco. Saúdo a vocês que estão aqui e vieram nestas paróquias. Quem é da paróquia vocacionista? Muito bem. Quero louvar e bendizer a Deus por Dom Celso Pinto, bispo que me ordenou padre e me deu a alegria de ser meu orientador no retiro de preparação para esta ordenação. Pela sua idade, pela sua condição de saúde, não pôde se deslocar lá de Teresina, do Piauí, para estar aqui com a gente. Quero louvar e dizer a Deus pelas pessoas com quem pude vivenciar a dimensão política da fé cristã, na vivência da cidadania ativa, nas lutas pela justiça e na defesa da vida. Quero louvar e dizer a Deus pela Igreja que me confia este novo ministério. Agradeço com a ousadia de dizer ao Papa Francisco, ao Núncio Dom Giovanni, aos meus irmãos, permitam-me dizer assim, bispos que agora aqui comigo estão nesta celebração. E quero agradecer especialmente ao meu irmão vocacionista Dom Edgar, que quando soube da nomeação já comunicou que vinha ao Brasil para estar aqui comigo, e eu também já tinha pensado nele para ser o bispo ordenante.
a Dom Antônio, bispo da Diocese de Serrinha, que foi quem me deu a notícia por telefone no dia 4 de abril. E agradecer a Dom Zanoni, que aceitou também ser o bispo testemunha aqui, né? O concelebrante, ele que é o arcebispo da Arquidiocese de Feira de Santana, desta prelazia eclesiástica. Quero louvar e bendizer a Deus pela paróquia de Araci, que acolheu o meu pedido para que essa ordenação pudesse acontecer aqui hoje. Saúdo a paróquia na pessoa do padre Theo, do pároco, do padre José Carlos, do vigário paroquial e de todas as comunidades pastorais e movimentos. E na pessoa deles, agradeço a todas as pessoas da paróquia e da minha família que se empenharam na organização deste dia, nas diversas equipes de serviço que aqui já foram lembradas pelo padre Pedro. Quero louvar e bendizer a Deus pela colaboração das famílias que acolheram os visitantes, quem fez suas doações para ajudar a paróquia nas despesas deste dia, a Prefeitura Municipal com suas secretarias que ofereceram a infraestrutura, a Rádio FM Cultura de Araci, a Rádio Baiana de Riachão do Jacuípe, a Polícia Militar e Civil, a Guarda Municipal. Quero agradecer a vocês que estão aqui nesta celebração ou que nos acompanham pelas redes sociais aqui na cidade de Araci, dos distritos, das comunidades rurais, das outras paróquias da Diocese de Serrinha e de outras paróquias de outras dioceses, especialmente das paróquias vocacionistas e das paróquias da prelazia de Itacoatiara. E finalmente, e não por ser menos importante, mas porque marca o início de uma nova etapa da minha vida de servidor do reino, gostaria de convidar aqui os padres da prelazia de Itacoatiara, que estão aqui, por favor, cheguem aqui mais para perto, né? Todos os padres da prelazia. E os dois bispos lá da região Norte 1. E temos os leigos e leigas da prelazia de Itacoatiara. Ele está procurando. Gostaria de convidar então os leigos e leigas de Itacoatiara também para vir aqui, por favor, se tiverem mais tempo. O prefeito de um dos municípios, né? Curicuba. É isso mesmo. E a gente vai então dizer assim: eu agradeço a Deus pela prelazia de Itacoatiara, pelo estado do Amazonas, pelo Regional Norte 1 da CNBB, esse regional que é representado pelo seu presidente, Dom Mário Antônio de Roraima, né, que aqui veio. Agradecer às 13 paróquias que fazem parte da prelazia, às 270 comunidades, aqui representados por 6 padres e por 7 leigos e leigas. Eu quero saudar a esses nossos irmãos da prelazia, na pessoa do administrador, o padre Graciomar Gama, aqui, que foi quem conduziu a prelazia nesse tempo de vacância e que muito me ajudou nesses primeiros contatos da realidade daquela prelazia aonde eu vou trabalhar. Quero dizer a vocês aqui, padres, leigos e os dois bispos, que desde o dia 4 de abril, quando eu fui consultado, eu trago vocês a prelazia de Itacoatiara, do Amazonas, do Regional Norte 1 da CNBB, no coração e na oração. Conto com o apoio e a ajuda de vocês.
dos santos. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma voz que disse que faltava gente pra semear. Deixei meu lar e saí sorrindo e assoviando pra não chorar. Fui me alistar entre os operários que deixam tudo pra te levar. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. Sou cidadão do infinito, E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Eu procurei semear a paz e onde fui andando falei de Deus. Abençoei quem fez pouco caso e espalhou cisane onde eu semei. Não aceitei condecoração por haver buscado um país irmão. Vou semeando por entre o povo e vou sonhando este mundo novo. Vou semeando por entre o povo e vou sonhando este mundo novo. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Queres orar incessantemente pelo povo de Deus e desempenhar com fidelidade a missão do sumo sacerdócio? Quero com a graça de Deus. Oremos, irmãos e irmãs, para que Deus Todo-Poderoso derrame com largueza a sua graça sobre esse servo escolhido para o serviço da Igreja. Oh,
livrei de todo mal. Ouvi-nos da vossa paixão, ressurreição e ascensão. Atendei, ó Pai, as nossas súplicas, para que, ao derramar sobre este vosso servo a plenitude da graça sacerdotal, desça sobre ele a força da vossa bênção. Por Cristo nosso Senhor. Uma voz que disse que faltava gente pra semear. Deixei meu lar e saí sorrindo e assoviando pra não chorar. Fui me alistar entre os operários que deixam tudo pra te levar. E fui lutar por um mundo novo. Não tenho lar, mas ganhei um povo. E fui lutar por um mundo novo. Não tenho lar, mas ganhei um povo. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. O sacerdócio de Cristo, derrame sobre ti o bálsamo da unção, enriquecendo com a bênção. Recebe este anel, símbolo da fidelidade, e com fidelidade invencível, guarda sem mancha a Igreja Esposa de Deus. Recebe a mitra e brilhe em ti o esplendor da santidade, para que quando vier o príncipe dos pastores mereça receber a imarcessível coroa de glória. Recebe o báculo, símbolo do serviço pastoral, e cuida de todo o rebanho, no qual o Espírito Santo te constituiu bispo a fim de apacentares a Igreja de Deus. Para o bem da prelazia de Taquaritinga, aquele do meio do vosso povo escolhestes para bispo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistaste. Que disse que faltava
gente pra semear. Deixei meu lar e saí sorrindo e assoviando pra não chorar. Fui me alistar entre os operários que deixam tudo pra te levar. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Eu procurei semear a paz e onde fui andando falei de Deus. Abençoei quem fez pouco caso e espalhou cisane onde eu semei. Não aceitei condecoração por haver buscado um país irmão. Vou semeando por entre o povo e vou sonhando este mundo novo. Vou semeando por entre o povo e vou sonhando este mundo novo. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho. Por escutar uma voz que disse que faltava gente pra semear. Deixei meu lar e saí sorrindo e assoviando pra não chorar. Fui me alistar entre os operários que deixam tudo pra te levar. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. E fui lutar por um mundo novo, não tenho lar, mas ganhei um povo. Sou cidadão do infinito, do infinito, do infinito. E levo a paz no meu caminho, no meu caminho, no meu caminho.